Vou começar por aqui, ó. Esses troféus aqui, de cima e embaixo, são do meu pai. São do meu pai. E essa outra parte aqui, ó. Também é do meu pai. Tinha muitos troféus dele. Mas aí, como a gente vivia viajando, no meio do mundo, fazendo mudança, aí quebrou um bocado. Mas isso aqui é os troféus do véi. Véi baiano. E aqui é os troféus do meu irmão. Meu irmão Adelaninho Américo. Que segue aí, né, a vida nas vaquejadas. É novo. Roda o Brasil todinho correndo nas vaquejadas aí. Aqui, ó, uma parte dos troféus dele. Ainda vai ganhar muito mais. Ainda vou mostrar mais que tem ali. E vai chegar um bocado que tá lá no Ceará. Aí quando ele vem aqui pro RN é que ele traz pronto aqui, ó. Aqui é os outros troféus dele. Pronto, o restante, quando ele trazer, a gente vai colocando no quarto. Aqui, ó, é ele. Aqui é ele, montou no carro a Ron Diesel, que foi campeão dos melhores do ano 2017. Montou no Garanhão Rolando e existiu Júnior, que é verdinho, estendendo pra ele, melhor amigo dele. Aqui, ó. Que é ele. Patrão, Raul Tavares. Verdinho. Aqui, recebendo a premiação. Aqui é a foto dele quando ele foi o campeão da disputa. E aqui a galera. Os tratador, Bastião, meu pai. E o prefeito locutor. Aqui é outro cavalo, outro garanhão do Aras Tavares. Que a Delaney foi campeão por pontos corridos. Corridos no circuito ANQM 2015, na categoria profissional. Montando o garanhão do Aras Tavares. O homem é bom, o homem é espetacular. E aqui, ó, é a foto. As fotos do meu pai correndo, recebendo aqui o prêmio, que ele foi campeão, foi bicampeão do circuito NQM também de vaquejada, em 2006, 2007. Aqui é Marçal, amigo dele. Ele foi campeão aqui nessa égua Michelin, égua que ele ganhou muito prêmio. Aqui meu pai recebendo um troféu do circuito. Meu irmão, a dela nem quando era, tinha uns, acho que uns 10 anos aqui. Delaney montou no carro Leão, ganhou muito prêmio também. Delaney Conan Braio. Delaney Calendário Shade. Aqui o patrão e a esposa.